Bom dia, minha ovelhinha, que Deus, o Todo-Poderoso, Eterno, te abençoe, te guarde, te ilumine e que o Deus do amor faça brilhar a sua luz na sua vida, na sua casa e na sua família. Receba em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Já prepare o seu copinho com água. Nós vamos realizar a poderosa oração do Salmo 91. Quando nós orarmos o Salmo 91, muitas amarras serão desfeitas da sua vida, muitas travas serão quebradas, portas serão abertas. O Salmo 91 é um dos salmos mais poderosos das Sagradas Escrituras de libertação, de livramento e de proteção. Aleluia! Quando nós orarmos o Salmo 91, os anjos de Deus estarão trabalhando a teu favor. Aleluia! As pragas que foram lançadas sobre a sua casa serão jogadas por terra. Já prepare também o óleo ungido. Nós vamos abençoar e realizar as 7 unções. Vamos orar pelos trabalhadores. Eu sinto da parte de Deus em falar com alguém que diz assim: Bispo, eu não tenho dormido e essa noite foi uma delas, aonde eu pedi para Deus me levar, porque eu já não estou aguentando. Deus está mandando dizer para você que Ele está te preparando para você viver os melhores, a melhor fase da tua vida. Deus está preparando você para você viver o melhor momento da tua vida, para você não cometer esse erro que é desistir em meio a essa batalha. Essa luta é Deus te preparando, te treinando para uma grande vitória. E quando você der o seu testemunho, quando você contar o teu milagre, aleluia, você vai se lembrar dessas palavras. Você vai se lembrar desse dia de hoje, onde você, por um trio, quase parou. Talvez alguém entrou aqui meio que por entrar. Você não entrou para orar, você entrou, sabe, para ouvir Deus falando contigo. Você quer que Deus fale com você. Então Deus está falando contigo. A tua vitória vai servir de reforço para muitas pessoas que estão passando hoje o que você está passando. Em suma, Deus está mandando dizer para você que o teu testemunho vai ajudar pessoas que estão passando por esse problema também. E através de você elas vão ver que tem solução para o problema dela, porque por teu teve solução. Então fica firme, fica de pé, porque é Deus que está te sustentando, viu? Aleluia. Vamos orar o Salmo 91, pega o óleo ungido, já pode ungir os seus pés, que é a primeira unção nos pés. A unção, tu abre caminho. A segunda unção, unge as mãos. Pode ungir as suas mãos. Unge as mãos. Ungiu, meu velhinha. Aleluia. Agora, unge, por favor, os ouvidos das boas notícias. A mão é do destravar das mãos. A quarta unção nas pálpebras, para que você veja a glória de Deus na tua vida. A quinta unção nos lábios, para que você conte o seu testemunho. Faça a sua unção, unja. Aleluia. A sexta unção no alto da cabeça, para Deus arrancar o peso, todo levante do inimigo. E a sétima na nuca, para Deus cortar toda maldade contra a sua vida. Aleluia. Pronto. Aleluia. Glória a Deus. Deus é bom.
Deus é misericordioso na tua vida, viu? Ungiu? Quando eu orar, você vai sentir Deus arrancando uma carga, um peso da sua vida. Eu gostaria, você que está desempregado, pega a carteira de trabalho, essa porta que está fechada, Deus vai abrir no momento que tiver lendo o Salmo 91. No momento que tivermos lendo o Salmo 91, muitas portas vão se abrir na sua vida. Você vai ficar impactado, impactada, com tanto milagre que Deus vai fazer na sua vida. Vamos orar? Antes de eu orar, deixa eu falar com quem está aqui pela primeira vez. Seja bem-vindo ao canal do Amor, onde nós oramos também pela vida sentimental, todos os dias, às 17 horas, oramos pela família. E Deus, ele não erra endereço, tá bom? Seja muito bem-vindo. Eu sou o Bispo Vinícius de Souza e eu já te peço que você venha se inscrever no canal para que você possa receber as próximas orações. Aqui embaixo você vai encontrar em letras vermelhas a palavra inscrever-se. Quando você clica ali, você já está inscrito no canal e também debaixo da minha cobertura. Perceba que do lado tem um sininho. Aperte também o sininho e aperta todas em seguida, todas. Porque toda oração que eu pôr aqui, o YouTube vai notificar você que eu pus uma oração aqui para abençoar você, a tua vida, tá bom? Glória a Deus! Vamos orar este que é o poderoso Salmo de libertação, livramento e proteção. Prepare o copo com água. Se você puder colocar o copo com água em cima do Salmo 91 ou uma garrafa com água, vai ser muito bom, tá bom? Porque quando você beber dessa água, vai ter cura, vai ter testemunhos. Outra coisa que Deus me tocou. Tem ovelhas que estão me enviando testemunho. Envie o seu testemunho para o telefone que está aqui embaixo na descrição. DDD 21 99 669 60 35, tá bom? Vamos orar nesse momento. Assim como a Bíblia diz que uma maldição chama maldição, um abismo chama outro abismo, não é verdade? Então também a bênção chama outra bênção também. O testemunho contado, você está selando ele na tua vida. Não tenha vergonha de contar o seu testemunho, tá bom? Se prepare que vai ter milagre. Oremos o Salmo 91. O que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor, meu refúgio e meu baluarte, Deus meu em quem confio, pois Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-ás com as suas penas, e sob suas asas estarás seguro. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caiam mil ao teu lado, 10 mil à tua direita, tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Pois disseste, o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada. Nenhum mal te sucederá. Praga nenhuma chegará à sua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para que te guardem em todos os seus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos para não tropeçares em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente, porque a mim se apegou com amor. Eu livrarei, pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Na sua angústia eu estarei com ele.
livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Salmo de 91. Aleluia. Deus já aqui, já está me mostrando que vai aparecer uma pessoa enviada por Deus. E essa pessoa vai enviar, ela vai ser usada por Deus para entregar uma provisão. Quando isso acontecer, você vai se lembrar dessa oração. Deus vai usar alguém como anjo, aleluia, e vai chegar uma provisão para você. Essa provisão, ela vai ser de três maneiras. Vai ter pessoas que essa provisão vai ser de porta de trabalho, você vai chorar de alegria. Essa segunda pessoa, que pode ser você, vai ser um negócio que você vai fechar. Alguém vai fazer uma compra e essa compra vai valer pelo mês inteiro. Deus está me mostrando, eu estou todo arrepiado. E a segunda, e a terceira provisão que vai chegar, um familiar teu, sabe, que fez muito mal a você. Deus está quebrando o coração dessa pessoa e ela vai te pedir perdão. Três provisões. O Senhor me toca, que vai acontecer no dia de hoje na tua vida. Aleluia. Deus não erra endereço. A porta que Deus abre, ninguém pode fechar na tua vida. Aleluia. Meu Deus, eu oro pelos pés. Abra os caminhos, destrava as mãos, traz as boas notícias, que os olhos vejam a prosperidade, que os lábios conte o testemunho, passa o teu poder da cabeça aos pés e arranca o peso, a carga, meu Deus, e revela o profundo, o oculto e o escondido. Meu Deus, eu te peço que todo o mal da nuca, todo mal, meu Deus, tudo que estão fazendo pelas costas dessa pessoa está sendo jogado por terra. Porque Deus está onde você não está. Deus vê o que você não vê. Deus está trabalhando na tua vida. Receba, toma posse, seja abençoado. Eu declaro a tua vitória, eu declaro o teu milagre. Pega o seu copinho com água, levante ele para os céus. Vamos realizar a prece milagrosa. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos de todo mal, pois teu reino é o poder, a honra, a glória, hoje e amanhã, para todo sempre. Amém, e amém, e amém, e glória a Deus. Aleluia. Beba da água em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, seja abençoado. Receba a provisão de Deus. Bom, minha ovelhinha, você tomou posse, você recebeu. É muito forte o que Deus fez, está fazendo e vai fazer na tua vida. Deus não erra endereço. Eu gostaria que você escrevesse nos comentários o teu nome do lado, uma palavra pequena, mas tem um poder muito forte. Ainda mais quando você escreve, quando o profeta fala, é Deus falando. Escreve do lado, eu creio. Do lado é a palavra, eu creio. Escreve aqui nos comentários, aqui embaixo. Amém? Deixa o teu like, é muito importante você deixar o seu joinha. E também compartilha essa oração. Faz essa oração chegar na tua família toda. Hoje eu vou pedir para que você compartilhe essa oração para toda a sua família. Você vai dar um presente para a tua família. Você vai compartilhar. Essa ovelhinha que está recebendo essa oração, você pode ter certeza que ela te ama. Essa ovelhinha que compartilhou essa oração para a senhora, para o senhor, para você,
essa pessoa te ama, tá bom? Receba essa oração como um presente de Deus. Você vai compartilhar essa oração para toda a família. Eu quero que toda a sua família ouça essa oração, porque vai ter bênção dentro do ciclo da tua família. Você recebe, toma posse, teu bispo te ama, viu? Você está debaixo da minha cobertura de oração. Um forte abraço e amanhã aqui na nossa oração do trabalhador, das sete unções do Salmo 91. Que Deus te abençoe.